Bom dia! E aí, meu amor? O que que se faz quando se acorda todos os dias? Vida é algo individual, né? Cada um leva a sua vida de forma diferente. Eu todo santo dia acordo, vou para minha cozinha, tomo meu cafezinho, curto os comentários do YouTube, curto os comentários no Instagram. Respondo alguém que tenha tido alguma dúvida e vou cuidar da minha casa. Eu já escutei tanta coisa nessa vida em relação a isso, inclusive aqui no YouTube, vira e mexe eu recebo comentários do tipo: Nossa, Deus me livre dessa sua vida, empregada de família, empregada de gringo. É como que se no Brasil as donas de casa não fizessem a mesma coisa que eu, né? Como que se as mães de família, outras mães de família, tivessem uma vida diferente da minha. Eu até acredito que algumas tenham, como por exemplo aquelas que têm que trabalhar fora, né? Eu acredito que as que têm que trabalhar fora levantam, tomam o seu cafezinho, vestem a sua roupinha e ó, vai para o trabalho. Mas em algum momento elas voltam, né? Voltam e vão cuidar da sua casa. Pelo menos aquelas que não têm dinheiro para pagar uma secretária do lar. Olha o que eu ganhei, gente. Hoje é dia dos namorados. Olha que esse marido tá mal intencionado. Ó, eu acho que ele errou no tamanho do sutiã. Ele comprou sutiã do tamanho do peito antigo. Mas vamos ver, né, como é que vai ficar isso aqui. Que eu tenho o tronco larguinho, às vezes dá para usar, mas esse tamanho que ele comprou aqui, 85B, é o tamanho que eu usava antes de diminuir as próteses. Aí ele comprou duas, ó, bonitinho demais, ó. E fica tão lindo no corpo isso aqui, né? Comprou duas calcinhas fofas, rendadas e o sutiãzinho, joguinho, né? Então, continuando lá no assunto, eu já vi gente falar assim: eu não perco meu tempo de vida limpando casa, porque eu vou morrer e não vou levar casa comigo. Aí eu penso assim: mas então por que que essa pessoa come? Ela vai morrer, não vai levar comida no estômago, né? Então por que que essa pessoa bebe? Ela vai morrer e aquela água ali, né? Para mim, isso aí é tudo desculpa de gente desleixada e que não valoriza ter um teto, ter uma cama quentinha. Provavelmente porque sempre teve. Eu não tive sempre. Eu já morei na rua, como muita gente que acompanha o canal sabe da minha história, né? Já morei na rua, já morei na rodoviária do Rio de Janeiro. Olha quem chegou aqui. Fala, bom dia. Anda, ainda vem tomar remédio. Vamos lá tomar remédio? Vamos lá. Você tá correndo da sua mãe para não tomar remédio? Você quer que a vovó arrume o cabelo? Vamos arrumar o cabelo da Amélia. Vamos arrumar. Mete o dedo no joinha e segue o vlog. É uma luta, gente, para dar remédio. Fala oi, bom dia. Fala bom dia. Não. Mas assim vai estragar. Quer ficar pegando na câmera? Ai, meu Deus. Olha aqui, ó. Fala pra titia assim, ó. Eu tomei remédio na marra. Fala, elas me deram remédio na marra. Porque eu tô dodói. Amélia tá dodói. Olha lá, gente, ó. Tem que vir com um paninho limpar ela agora. Tá naquela fase de riscar a parede, ó. É tão feio, né? Aí é só vir com um paninho ou com uma buchinha, dependendo do que for que ela tenha usado pra riscar. Quê? É, amor. É o quê? Agora, minha filha, acordou, fica atrás de mim o dia inteiro. Se eu quiser, eu tenho que sair, porque se eu ficar aqui, é atrás de mim o dia inteiro. E aí eu fico, Luana.
E a Luana? O quê? Uai, o que que você quer que eu faça? É duro ser. É duro ser gostosa. Creme? Qual creme que você quer? Vitamina C? Deixa a vovó pôr na mão. Deixa a vovó pôr. Vai, faz. Faz. Isso. Faz. Um cremezinho que eu amo pro dia a dia. Da Baleia. A base de vitamina C. Muito, muito cheirosinho, muito gostosinho. Faz milagre, não? Mas deixa a pele viçosa, que é uma maravilha. Quer mais? Ah, meu Deus. Mete o dedo aqui, gente. Quem floriu? Ai, quanto joinha merece isso? As folhas judiadas, ó. Quando eu cheguei do Brasil, tudo queimado, ó. Tá vendo? Mas mesmo assim, ela floriu porque mami chega e cuida. Gente, eu tô precisando sair pra comprar fronhas de cores diferentes. Eu já tô enjoada. As coxas eu gosto cinza assim, ó, porque é uma cor neutra que você troca só as almofadas. Eu esqueci o nome, mas eu uso cobertinho assim, ó. Porque aqui é frio, né? Então, toda hora, quiser tirar um cochilinho, é só puxar a cobertinha aqui. Só que essas cobertinhas, elas não têm todas as cores, né? Pelo menos eu, nos lugares que eu compro, é sempre as mesmas cores. E eu já tô enjoada. Eu ia colocar a fronha amarelinha, mas eu já não aguento mais ver a minha cama ou vermelha, ou cinza com vermelho, ou cinza com amarelo. Ou cinza com vermelho, ou cinza com amarelo. Não aguento mais. Qualquer hora dessa eu vou sair por aí, fazer uma compra de novas fronhas de cores diferentes. Tem gente que gosta das fronhas florais, né? Eu não. Eu gosto de uma cor só. É pra não ficar muito, muito papagaiado, sabe? Ultimamente eu tô numa vibe do menos, muito menos, bem menos. Meteu o dedo no joinha? Daqui a pouco eu vou sair. Vem comigo. Vou dar uma olhada. Espação do banheiro. Hoje não é dia de limpar banheiro, não. Mas sabe aquele produto que eu mostrei pra vocês, que ele, você espirra ele derrete a sujeira, você só joga uma aguinha, aí dependendo do estado que tiver, eu jogo ele no box, assim, sabe? No vaso sanitário. É uma bênção. Mas tá bom, não tá ruim não. Tubarão, tubarão, tá bom. Pra falar a verdade, quando a Amélia tá em casa, eu fico até com medo, sabe? De usar aquele produto, porque aquele, ele é muito bom, mas ele também é muito tóxico. Deixa eu colocar uma máquina pra lavar aqui. Mete o dedo no joinha. Tô centrifugando de novo a roupa que a Luana esqueceu ali na máquina. E aí eu fui tirar pra secar e vi que ela não centrifugou direito, porque essa máquina minha não tá muito benta, não. Aí eu já separei ali, ó, as roupas pra lavar. Outro dia alguém falou assim, Cacau, a sua lavanderia parece lavanderia de hotel, cheia de roupa. É, porque a família aqui troca de roupa todo santo dia, né? Vamos tomar um cafezinho, gente? Vamos fazer uma pausinha com um cafezinho? Meu leite já tá até aqui, ó. Daqui a pouco eu vou bater uma perninha. Vou sair um cadinho. Maria tá trabalhando em casa. E aí, quando ele tá trabalhando em casa, eu gosto de aproveitar pra, ó, mascar fora. Porque aí eu não atrapalho ele e não me atrapalho. Isso aqui é rosa antiga, ó, que a Luana ganhou no dia do aniversário. Tá de mal da vovó? Tá de mal da vovó, porque a vovó deu remédio? Não, hein?
abraço na vovó? Deixa a vovó dar um... O neném vai mimir? Então deixa a vovó dar um beijo no neném pra ele mimir? Tá de mal de mim, que eu segurei ela pra mãe dela dar remédio. Deixa a vovó dar um beijo no neném pro neném mimir? Deixa beijar o neném? Pite! Um beijo, um beijo. Você tá de mal da vovó? Vai ficar muito tempo de mal da vovó? Não demora não, tá? Porque a vovó gosta de peitar. O pessoal fala assim, aperta ela aí pra mim, Cacá. Eu aperto. Eu aperto ela. Essa máquina, quando tá centrifugando, menina, faz um barulhão. Já troquei as forras de mesa, tá vendo? Cada dia eu faço uma coisinha, gente. Eu já tenho 11 anos que eu divido, né, com vocês aqui. Nem é pra ensinar, porque eu não tenho nada pra ensinar pra ninguém. Eu acho que o melhor ensinamento é o exemplo, né? Então eu só mostro como que eu faço. Cada dia eu faço uma coisa, cada dia eu foco num cômodo. Hoje eu troquei roupa de mesa, quarto, né, casal, já vou lavar, porque eu tenho pouca roupa de cama, então tem que tirar e lavar. A roupa de cama da Luana já tá na hora de trocar, mas aí eu deixo pra fazer isso amanhã, né, um quarto por dia. Antes eu trocava todas as roupas de cama num dia só, aí você imagina como que ficava minha lavanderia, porque são muitas camas, né, hoje não. Hoje eu troco a roupa de cama de um quarto por dia, às vezes eu troco de dois, depende de como que tá lá minha lavanderia. Se eu tô, né, com a lavanderia tranquila, sem muita roupa, se eu tiver muita roupa pra lavar, hoje eu não tenho muita roupa pra lavar, são duas máquinas. Não é muita roupa pra uma casa que tem criança, que troca de roupa às vezes até duas, três vezes por dia. Né? Não é muita roupa, duas máquinas para lavar. Mas é assim que eu faço, devagar e sempre. Eu limpo um cômodo e arrumo os outros. Troco a forra de cama de um quarto, as roupas de cama de um quarto e só arrumo dos outros. Hoje eu quero limpar os vidros daqui, ó, da cozinha, que estão precisando limpar. Parou aquela chuvarada, não tá nevando, acho que dá para dar uma limpadinha básica, não precisa faxinar agora não, porque ainda não é hora de faxinar vidro, mas uma limpadinha básica dá. Ou um pepê, ou um neném. Schlof é dormir, tá gente? O neném tá mimindo? Tá dormindo? O neném tá dormindo? Como chama o neném? Como chama o neném da Amélia? Meli? Chama Meli? Você tá tímida? Desde quando? Olho em fundo. Mas ela não amanheceu com febre. Né? Anteontem ela teve febre, não muito alta, mas teve um pouquinho. Ontem ela teve um pouquinho febril, mas hoje ela já amanheceu sem febre. A Luana levou ela ao médico ontem. Mete o dedo no joinha aí e segue o vlog. Eu tô aqui pensando, eu preciso sair. Eu preciso ir ao supermercado, gente. Ai, que preguiça. Eu tenho uma preguiça de sair. Até pra passear, você acredita que eu tenho preguiça de sair? Gente, no inverno, tá? No verão eu adoro bater perna. É? Deixa a vovó dar um beijo pra Sará. Não tá de mal da vovó mais, não? Não tá mais de mal da vovó, não? Fica brava, igual uma leoa quando vai tomar remédio. Mas tem que tomar. Você quer que eu sente no seu colo? Você que tem que sentar no meu colo. Como que eu vou sentar no seu colo? Eu preciso me maquiar. Hoje é dia dos namorados. A vovó vai sair com o vovô. Deixa a vovó sentar. Quase. Deixa a vovó sentar. Mas eu não posso sentar no seu colo, ó, eu sou pesada.
Você senta no meu colo. Ai, não vou conseguir fazer uma maquiagem que preste. Mas eu vou tentar. Ai, ai, ai. Vai deixar eu me maquiar? Vai deixar a vovó se maquiar? Fazer uma maquiagenzinha básica. Só vamos sair, comer uma coisinha juntos. E aí eu tenho que ir no mercado. Agora são quase 3 horas da tarde. Meu cílio começou a cair, gente. Eu tenho que olhar no YouTube quando foi que eu fiz. Porque na minha cabeça, eu sou péssima para guardar datas. Eu acho que já tem umas 3 semanas ou mais que eu fiz. Mas enfim, vamos ver que eu consigo, né? Fazer uma maquiagenzinha básica para Dia dos Namorados. Mete o dedo no joinha e vou acelerar, tá? Olha, gente, com e sem base. Com base, sem base. Essa base é muito boa, é da Clinique, tá? Eu falo o nome da base toda vez que eu uso, viu, gente? Aí tem gente que vem perguntar nos comentários. Even Better Clinical, da Clinique, tá? Esse é o nome da base. A marca é Clinique e o nome da base é Even Better Clinical, tá bom? Vê o que que vai sair aqui, né? Porque maquiar com uma criança no colo, fazendo bagunça, dificilmente vai sair alguma coisa que preste. Mas a gente tenta. Porque não adianta, a mãe dela pode estar em casa, ela fica atrás de mim. É o amor que mexe com essa criança e a deixa assim. Quê? Canta. Canta. Baby shark, tchutchurutchutchuru, baby shark, tchutchurutchutchuru, baby shark. Canta. Baby shark. Mamãe, super shark, tchutchurutchutchuru. Mamãe, que tira. Parabéns pra você, querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pronto. Outro lado está com base. Gente, eu vou. Porque além de eu ter que prestar atenção nela, se eu tiver que prestar atenção na câmera, daqui a pouco eu vou passar o batom na área dos olhos. Mete o dedo joinha, Ui. por favor. Pronto. Cabelo hoje não tá ajudando muito, não, porque eu não escovei ele ontem. Eu só sequei. Mas deixa eu escolher. Eu coloquei essa blusinha pretinha aqui, ó. Isso é antigo, mas eu acho que eu quero trocar de blusa. Não sei o que vestir. Tá frio lá fora, não tá gelado, mas tá frio. Eu queria algo mais nude. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Pera aí, meteu o dedo no joinha? Pronto. Melhor esse aqui, ó. Quentinho, confortável. E eu tô com uma bota marrom, tá vendo? Vocês conseguem ver? É só um jantar do Dia dos Namorados, tá, gente? Nós vamos num restaurante italiano onde a gente vai sempre, o ano inteiro. É só para não dizer que não fizemos nada no Dia dos Namorados, tá? Porque eu acho que muitos casais acabam deixando isso de lado, né? Só porque tem 20, 30, 40 anos de casado. Mas eu acho isso um erro, porque claro, eu também não sou aquela pessoa melosa de ficar melando o tempo todo, mas eu acho que de vez em quando tem que fazer. Vocês que acompanham o canal aí sabem que eu e meu marido, pelo menos uma vez por ano, a gente sai de lua de mel, né? Só nós dois. Ainda mais quando tem muitos filhos, né? Aqui em casa já passou dos filhos, agora é netos também. Tem que tomar muito cuidado para a chama, da admiração,
do toque, sabe? O romantismo não passar, porque senão o casamento vira amizade, senão o casamento vira amor fraterno, amor de irmão, amor de melhor amigo. E haja casamento para resistir a isso, né? A menos que quando os dois estão na mesma sintonia. Enquanto o casal estiver na mesma sintonia, tudo vale, né? Mas se não tá na mesma sintonia, amor, tem que tomar cuidado, tá? Vou parar com esse vlog por aqui. Não vou mostrar meu jantar do Dia dos Namorados, tá, gente? Primeiro, que é um momento muito íntimo, muito particular, não vejo razão para postar isso na internet. E segundo, porque, uai, eu não vou jantar no Dia dos Namorados com meu marido para ter conteúdo no YouTube, tá? Tem gente que fala assim, nossa, não tem conteúdo. É, realmente, eu procuro não viver, não ser escrava de conteúdos para o meu canal, porque eu tenho uma vida social. Eu acho que sim, pode bater foto, tem umas fotos legais, posta uma fotinho lá no Instagram, mas mostrar tudo, a minha vida inteira, da hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir, eu particularmente, primeiro, não vejo necessidade disso, segundo, nem conseguiria fazer isso, porque eu não penso em câmera 24 horas por dia, tá bom? Um beijo, vou parar com esse vlog por aqui, espero que vocês tenham gostado aí, ó. Makezinha pro Dia dos Namorados. E a gente se vê no próximo, tá bom? Ó, pra quem fala que eu não deixo ver a maquiagem direito, é uma maquiagem super basiquinha, tá, gente? Eu até trocaria esse batom aqui por um nudezinho, se é que eu não vou trocar, tá? Porque eu sou dessas. Um beijo, mete o dedo no joinha e a gente se vê no próximo vídeo. Feliz Dia dos Namorados para todos os casais que estão na Europa, tá? Que eu sei que no Brasil é outra data. Um beijo. Fui.